E aí pessoal, essa é a segunda parte do vídeo. Primeira parte, acompanha lá no canal, que é a desmontagem, que eu mostro passo a passo dentro do possível como que é feito. Essa é a segunda parte, montagem novamente da arma do revólver T85S. E antes de mais nada, né, mais uma vez pedir para se inscrever no canal, curtir, compartilhar, dar uma olhadinha se você já não está inscrito, que tem casos de inscritos que estavam inscritos e não estão mais, o YouTube desinscreveu, a gente não sabe qual motivo. Dá uma conferida lá, certinho pessoal? Então vamos lá. A montagem é o processo totalmente inverso da desmontagem, para quem viu no primeiro vídeo. Então vamos lá, a primeira coisa que a gente vai montar é o percussor. Percussor com a sua molinha aqui, ó. Tá vendo? Seu pininho. A gente vem aqui nesse orifício aqui, ó. Introduz o percussor. Vamos dar uma consertadinha aqui. Aqui ele tem uma cavinha onde o pininho encaixa perfeitamente aqui dentro, tá vendo? Dá uma apertadinha com o dedo aqui, empurra. Tá vendo? Ó. Dá uma conferida. Olha lá, tá flutuando o percussor, tá vendo? Olha lá dentro, tá vendo? Conseguem ver, pessoal? Deixa eu tirar meu dedo aqui que é mais fácil. Olha lá, ó. Viu lá? Beleza. Vamos montar o percussor. Agora nós vamos montar aqui o ferrolho do dedal serrilhado. Ele vem dessa maneira aqui, ó. Primeiro dá um pinguinho de óleo aqui, Corrosion X. Vai estar desmontado. Só uma gotinha. Aí a gente enferrolha aqui. Põe a molinha aqui no lugar. Encaixa. A molinha saiu aqui. Pega só um pouquinho, pessoal. Aqui, ó, o ideal é pôr um pouquinho de graxa aqui nesse pininho, porque a molinha tende a sair. Se pôr um pouquinho de graxa, ela faz tipo uma cola aqui, tá vendo? Ela vem aqui, encaixa aqui, vem aqui com chave de fenda, buraquinho aqui, ó, tá vendo? Já encaixou. Ó, encaixa aqui, a gente vira aqui, a gente vai pôr o dedal serrilhado. Esse parafuso do dedal serrilhado é bom a gente dar um pinguinho também de óleo aqui, por hora que a gente for desmontar ele não tá rachado. Encaixa o dedal serrilhado aqui, parafusinho aqui, encaixar de fenda. E aí, pessoal, acho que não encaixou aqui não, peraí, vamos ver aqui. Tem que dar uma firmadinha aqui por baixo aqui. Dá uma firmada com o dedo aqui, ó, para o parafuso encaixar. Vem com cuidado. Ó, aperta, não precisa estar rachado demais não. Esbeiçado não. Sentiu a firmeza, parou. Olha lá, tá vendo? Tá pronto o ferrolho aqui, ó. Agora nós vamos colocar o impulsor do tambor, que é essa pecinha aqui, ó. Pinguinho de óleo também aqui no pininho. Aí a gente vai aqui, dá uma subidinha pra cima aqui com a chave de fenda. Encaixou, tá vendo? Agora a gente vai vir com o gatilho, o pininho do mergulhador aqui, pega um pouquinho de graxa, passa aqui, ó. Ixi, pus muita graxa, vamos tirar o excesso. Passa aqui, põe a molinha, para a molinha não sair, encaixa aqui dentro, esse mergulhadorzinho aqui, tá vendo? Aí a gente pega o cão, pega a barra de transferência, dá uma lubrificada nela aqui. Encaixa ela aqui, ó,
Vou tentar mostrar para vocês aqui, ver se eu consigo encaixar nesse buraquinho aqui, ó. Ó. Tenta encaixar aqui nesse buraquinho. Vai encaixar lá, ó. Ó. Viu? Barra de transferência. Que a hora que você puxa o gatilho, ela vem aqui e aciona o percussor. Certo? Ó, entendeu, pessoal? Encaixou aqui. Agora a gente vem com o impulsor do tambor. Vamos dar uma lubrificada aqui nesses pininhos aqui. Corrosion X neles. Essa parte aqui é uma partezinha meio chata, viu, pessoal? A gente tem que pegar, vir aqui, ó, com o dedal serrilhado, impulsionar essa molinha aqui, ó, e encaixar esse pininho aqui dentro, ó. Encaixar ele aqui dentro ao mesmo tempo. Então vamos lá, pessoal. Vamos tentar encaixar, mostrar para vocês aqui, ó. Igual eu expliquei, tem que tomar cuidado com essa pecinha aqui no vaso. Você vem aqui dentro, vem aqui, força ela aqui, ó. Encaixa aqui. Ó, encaixou. Olha lá, tá vendo? Perfeito. Olha lá, ó. Encaixou. Agora, feito isso, a gente vai pôr o cão. A gente tem que encaixar o cão aqui. Vamos lubrificar aqui, o pininho, onde vai o cão, né? Aí a gente vem aqui, ó, puxa o dedal serrilhado lá, um pouquinho para trás, e encaixa o cão nessa extremidade aqui, ó, tá vendo? Ó como é que funciona, é assim, ó, tá vendo? Ó. O mecanismo está montado. Mecanismo montado. Agora a gente vai encaixar as molas. A mola do gatilho, dá uma lubrificada nela aqui, ó. Ela também é meio enjoadinha, viu, pessoal? Que ela entra meio de lado, então você tem que tomar cuidado aqui, ó, na hora de encaixar ela aqui, ó. A gente vem aqui nesse buraquinho, encaixa ela aqui, ó. Ela é meio enjoadinha para montar. Encaixa aqui no buraquinho aqui. Eu pego uma chave de fenda, dou uma forçadinha aqui para cima. Pego o dedal serrilhado aqui para trás. Tem que encaixar lá dentro. Então, encaixou lá, tá vendo? Aí tira a tensão aqui. Puxa. Saiu. Pega aí, pessoal. Ela é bem enjoadinha essa parte aqui. Encaixa aqui. Encaixa. Sobe aqui. Puxa o dedal serrilhado para trás para poder armar o mecanismo. Puxa o cão. Certo? Tirou. Saiu a mola real. Saiu o clips. A gente firma aqui e volta o cão. Certo? Ó. Ó, tá vendo, pessoal? Encaixou a mola do cão. Ela é bem enjoadinha, tem que tomar cuidado, pessoal. Agora nós vamos pôr a mola real. Põe um pinguinho de óleo aqui. Passa o pinguinho de óleo aqui, aproveita que está desmontado. Aí nós vamos encaixar a mola real aqui, ó. Tem um quadradinho certinho que você encaixa essa mola aqui, ó. Segurando ela aqui. Puxa o dedal serrilhado para trás. Deixa eu segurar aqui, pessoal. Ó. Puxa o dedal serrilhado para trás, encaixou aqui, ó. Pega lá, essas molinhas aqui, elas já são bem, ó. Tem uma carinha. Puxou, tá vendo? Encaixou lá, ó. Ó. Encaixou aqui, perfeito, encaixou aqui. Destrava. Mecanismo montado, ó. Puxa o dedal serrilhado, ó, montado o mecanismo, tá vendo? Ó. Perfeito, montado. Mecanismo montado. Agora a gente vai pegar a tampa do mecanismo. Eu uso esse olhinho aqui, ele é umedecido. Esse paninho aqui, ó, é umedecido com óleo. Eu sempre umedecer, passa aqui. Aí aqui tem essa ponte, essa quininha aqui, ó, tem que encaixar aqui dentro. Tem que encaixar ela aqui dentro. Você vem aqui, encaixa aqui, ó. Ó, vendo? Aí você dá uma apertadinha, ó, encaixou. Perfeito.
tampa do mecanismo montada, certo? Agora, igual eu falei para vocês, os parafusos, ó. Esse parafuso primeiro aqui é daqui e esse é daqui. É importante sempre a sequência. Dá uma pingadinha de óleo neles, para não enferrujar, para não atarrachar, e vem montando aqui, ó. Primeiro parafuso aqui, segundo parafuso aqui. Perfeito. Aperta, tenta dar uma atenção, não precisa apertar muito. Com muito cuidado para não arranhar a armação, para não machucar a ponta dos parafusos com a chave de fenda. Então vocês usam uma chave de fenda de boa qualidade. Vem aqui, pessoal, ó. Aperta. Testa o mecanismo, puxa o dedão desfilhado aqui, ó. Mecanismo perfeito. O percussor tá saindo aqui, perfeito. Pega um paninho, ó, vamos tirar o excesso de óleo nas nossas mãos, porque a mão da gente tem sal, né? A gente manipulou. Tira o excesso de óleo aqui. Agora nós vamos montar a empunhadura. Pega o parafusinho na empunhadura, põe um pinguinho de óleo aqui, ó. Certo? Nesse caso eu estou usando essa empunhadura aqui, eu tenho a outra que vem nela original, mas no momento eu estou usando essa aqui. Aqui tem uns encaixes certinho, ó. Encaixa aqui, ó. Tá vendo? Esse buraquinho aqui. Encaixou. Encaixou outra empunhadura aqui. Encaixa. Vem aqui com cuidado. Sentiu a tensão aqui? Parou. Empunhadura perfeito. Mecanismo funcionando certinho. Agora nós vamos montar o tambor. O tambor está ali desmontado. O procedimento de montar do tambor é ao contrário. Primeiro você vem, pega o braço do tambor, pega essa molinha, põe uma molinha aqui, ó. Essa parte que tem essa roelinha pra cá, certo? Aí a gente pega essa parte, essa roelinha espaçadora aqui, ó. Pinga um olhinho nela também. Pinga aqui. Passa aqui com a mão, ó. Pode ser com a mão mesmo. Tá vendo? Tá vendo que essa roelinha tem uma parte côncava? Tá vendo? Essa parte côncava fica pra cá e a reta fica pro lado da frente do braço, ó. Encaixa aqui, vem aqui no tambor aqui, ó. Encaixa aqui, dá uma forçadinha aqui, ó. Encaixou. Isso tá rodando certinho. Tá montado, beleza? Agora a gente pega o extrator. A mão da gente tá com um óleo, pode ser até o próprio óleo da mão mesmo. Passa aqui por fora aqui, ó. Porque aqui vai ter, para não ter contato com a munição. Pega essa molinha que vai lá dentro. Um pinguinho de óleo. Esse pininho aqui. Um pinguinho de óleo. Esse pininho aqui é o que trava lá no chassi da arma, ó. Então você vai pôr ele primeiro aqui para dentro aqui, ó. Aí você vai pôr a molinha aqui dentro. Encaixou, tá vendo lá dentro? Aí aqui no tambor, vocês reparem que é mais quadrado, ó. Tem um ressalto aqui no tambor. Você vai procurar esse ressalto e encaixar ele aqui, ó. Ó, encaixou, tá vendo? Aí encaixa esses dois pininhos aqui. Aí essa varetinha com essa molinha dá uma lubrificada nela aqui, ó. Lubrifica a rosca dessa vareta. Encaixa ela aqui. Lembra que eu falei que é rosca ao contrário? Então para a esquerda, no caso do revólver Taurus, você aperta. Ó, para a esquerda. Ó. Sentiu a tensão? Pega a borrachinha e envolve a vareta do extrator para não machucar aqui, ó. Pega o alicate.
dá uma apertada, tensionou, sentiu, parou, beleza? Aí pessoal, o tamborzinho tá montado, ó, rodando certinho. Aí a gente pega esse mergulhadorzinho dele aqui, ó, põe um pinguinho de óleo nele aqui, encaixa aqui dentro. Parafuso do tambor tem essa molinha aqui, ó, dá uma passada nesse óleo, caiu aqui, encaixa aqui dentro. Tem essa molinha, muito cuidado para não perder essa molinha, viu pessoal? Porque se perder, você tem que pedir outra na Taurus, enfim, um transtorno. Ele vem aqui com o braço, deixa eu dar uma buscada no braço do tambor aqui. Aproveitar que tá desmontado. Passa com o dedo assim. Encaixa aqui, que é meio chatinho também. Encaixou. Fechou. Parafuso. Tensionou, parou, sentiu, abriu, funcionando, tambor girando, certinho, na contagem, descanso, ó, certinho, arma montada, revisada, lubrificada, pronta para o uso de novo. Pessoal, dica, na dúvida, não desmontem, se tiver dúvida como fazer, não desmontem, desmontem com tempo, sabendo certinho o que você vai fazer, porque senão você pode danificar o armamento. Pessoal, quem chegou nesse vídeo aí, volta, tem um vídeo 1, parte 1, de eu desmontando a arma de fogo, o RT85S. Esse padrão de desmontagem de revólver é praticamente para todos os revólveres, é a mesma coisa, só muda o modelo no caso aqui, né, que é um 5 tiros 38, mas enfim, é a mesma forma de desmontagem. Se tem dúvida, não desmontem, desmontem com tempo, com tranquilidade, para não correr o risco de danificar o armamento, certinho? Forte abraço a todos, tamo junto aí.